financeira e econômica. Eu trago aqui um abraço para vocês, em nome do prefeito Roberto Pessoa, da deputada Fernanda Pessoa, do nosso deputado estadual Firmo Camussa e de todos aqueles que não puderam vir e estão aqui presentes. Alô, Kardec Santana Marinho, jornalista, escritor, inclusive uma assinatura do município. A imprensa aqui presente. Senhoras e senhores, mais uma vez aplaudam Lucindo! Boa tarde a todos e a todas. Gente, que felicidade. Meu coração está repleto aqui de gratidão a Deus, de gratidão. E mais feliz por hoje estar falando sobre um assunto que é minha grande paixão, que está no meu dia a dia, que é empreender. E quando a Margarete me mandou uma mensagem, meu amor, muito obrigada, Margarete, para que a gente sempre está juntas nos eventos, tá? A Prefeitura de Maracanaú, meu prefeito Roberto Pessoa, todos os envolvidos, todos os organizadores sempre me receberam de braços abertos, a todos aqui do Teatro Dória Sampaio. E eu muito, muito feliz quando ela chegou e disse assim: Lucila, eu pensei, vamos fazer um curso sobre empreendedorismo e eu me lembrei de você. E isso, meu coração ficou repleto de gratidão, porque é algo que eu busco há muitos anos, que eu trabalho incansavelmente. E a minha felicidade de uma pessoa lembrar empreendedorismo feminino e ter o nome Lucila Drummond, eu em torno de 8, 9 anos, ficar no prego com a minha mãe. Então eu vou juntar mais dinheiro e o meu primeiro carro vai ser um carro zero. E o meu irmão, Lucila, tu vai esperar pra comprar um carro? Não tem previsão, fecha a loja do Montese. A loja do Montese, a porta fechada pra manter, era 7 mil reais. Sim, fechada, sem entrar nenhum cliente, todos os metas, prioridades. A partir do momento que você age com essas quatro coisas, tudo começa a fluir. Aí, Lucila, eu não consigo colocar como prioridade. Não vai fluir, amiga. Não vai. Se você não colocar como prioridade na sua vida... Vou fazer aqui uma de cerimonial. À vontade. A Margarete pediu pra gente cumprimentar aqui quem tá aqui com a gente, né? Kelma, representando o Conselho dos Direitos da Mulher de Maracanaú. Ai, que linda! Muito obrigada pela presença. Doutora Cesarine Dias, advogada da Secretaria da Mulher, aí com a gente. Linda! Certo? E Jacinta, do Movimento de Mulheres de Moradia. Empreendedora! Empreendedora também. No final, todos são. Organização financeira. Ai, meu Deus! Tá certo. É isso. E mulheres. Vou deixar um pouquinho para ela falar do currículo dela, da história dela. Então, sou médica há 10 anos, né? Formada há 10 anos. Especialista em emagrecimento avançado, longevidade, reposição hormonal. Realizar o sonho de empreender, de ter uma clínica. Quer empreender, né? Em algum momento da tua vida você vai ter que se desenvolver nessa parte. Saber que depende de você. E no autocuidado, não foge disso, né? O autocuidado também depende de você. E assim como o empreendedorismo, a nossa saúde, a gente também tem que abrir mão do que a gente mais quer no momento para a gente viver uma outra proposta de vida futuramente, né? Quando a gente empreende, a gente tem que abrir mão de muitas coisas para viver o sonho de ter uma empresa. E comigo não foi diferente. Eu vim de uma cidade de 20 mil habitantes do interior do Paraná. Era médica lá. Então, na minha carreira de 10 anos, eu já trabalhei em posto de saúde, residência, depois fiz duas especializações, mas eu queria mais, eu queria realizar, além de tudo, um sonho de infância que era morar na praia.
E quando eu, e durante todo... Empreendedores, doutora, a nossa pergunta vai mais direcionada, como a senhora vê a questão da estética... Da ditadura da estética hoje. A gente vê muito casos assim que abalam a sociedade de pessoas que querem ficar bonita, querem emagrecer, querem mudar o corpo. Certo? Então, como a senhora vê essa situação? Eu acho que está havendo um exagero nos padrões estéticos em relação à magreza, né? Mas eu acredito muito que é importante a saúde. Magreza não é sinônimo de saúde, né? Acredito que a rede social trouxe para nós uma pressão para as mulheres, principalmente, está existindo comparações de corpos, a gente tem que respeitar o nosso biotipo, então não é buscar a comparação, mas buscar a melhor versão que a gente pode ser dentro do nosso próprio corpo. Então, por exemplo, com os pacientes da senhora, um paciente que chega, que a senhora sente que há uma pressão mais estética, a senhora tem a preocupação também psicológica no tratamento, como é que funciona? Sim, já aconteceu de eu atender pacientes magras que buscavam emagrecer mais. Eu falo, não, infelizmente, assim, eu não passo, se eu vejo que existe um distúrbio de imagem, eu encaminho para um profissional, né, psicólogo ou psiquiatra, para tratar isso e trazer a consciência, né, porque o distúrbio de imagem, ele traz isso, a pessoa não consegue ver que ela está magra. A foto é uma coisa que pode ajudar as mulheres durante o processo de emagrecimento e de vida, porque durante o processo de emagrecimento é comum que exista o distúrbio de imagem envolvido, tá? Principalmente porque o seu cérebro não atualiza que você perdeu peso, principalmente se for uma perda de peso rápida. Então, a preocupação maior seria de cuidar da saúde. Saúde. Magreza não é sinal de saúde, tá? Eu sempre brinco que um dos pacientes mais graves que eu já atendi, ele era magro, tá? E ele tinha os exames muito alterado. Então, sempre a gente tem que ver níveis inflamatórios, hemoglobina glicada, alimentação. Então, tem gente que é magro porque come só um chocolate por dia. Então, assim, magreza não é sinal de saúde. Hábitos de vida é que dizem a sua saúde. Obrigado. Obrigada a você. Dois, três, vai. Mulheres empreendedoras! Ok. Estamos aqui com a Lucila Drummond, que acabou de dar um show aqui no evento Mulheres Empreendedoras. Como foi, Lucila, passar toda essa sua experiência para essas mulheres que alguns estão começando, outros estão começando? Foi gratificante, né? Muito obrigada por todo o carinho. Nessa tarde e agregar valor. Para as mulheres empreendedoras, futuras empreendedoras, todos que estavam aqui presentes já começaram a empreender, e como eu conversei com elas, tudo depende de você, depende de nós. E nós, como mulheres, somos referências no empreendedorismo no Brasil, no mundo. Eu fiquei muito feliz. É uma experiência muito boa, né? Porque se tiver dificuldade, eu acho um clichê, né? Que você vai ensinar a pescar. Então, você ensinando essas mulheres com esse espírito, com essa disposição, você pode ter uma melhoria muito no nível financeiro das mulheres em Maracanã. E o que é super interessante, além de eu estar ensinando, como você falou, eu ensino algo que foi natural da minha vida, a minha história. Então, assim, o melhor professor é aquele que viveu para estar ensinando. Então, assim, o que eu tracei para elas hoje à tarde foi a minha história de vida, foi a minha batalha constante, foi quatro coisinhas. Tudo na vida na base de quê? Metas, organização financeira, prioridades e disciplina. A partir do momento que você tem essas quatro funções, escreve, coloca ali no caderno e todo dia se disciplina,
eu vou estar ali, eu vou realizar, eu já sou uma mulher de sucesso. Você realiza. Só tenho uma reclamação, eu perdi de passar um bom tempo da minha vida bem vestido e o Wendel foi mais perto de que eu. Porque o Wendel fazia um programa na minha rádio e ele foi lá e eu não fui. Tá vendo, ó? Perdeu a oportunidade. Agora eu que fiquei triste, viu? O Wendel me descobriu antes de você. Foi. Tá vendo? Lucila, foi um prazer. Prazer enorme. Muito, muito obrigada.